Olá pessoal, tudo bem? Tudo na paz? Pastor Evanir Vieira aqui. Qual o maior segredo de Deus? Deus tem muitos segredos para revelar para nós, mas qual o maior deles? Hoje nós vamos falar sobre isso no nosso programa Dica Rápida. Bem, a Bíblia diz que Deus gosta de revelar mistérios ou segredos a nós. Isso está escrito em Daniel, capítulo de número 2, versículo 28, parte A. Vamos ler? Está escrito assim: mas há um Deus nos céus, o qual revela mistérios. Então, nosso Deus gosta de revelar mistérios. Mistérios em sonhos, mistérios de interpretação de línguas, enfim. Tem muitos mistérios da parte de Deus. Mas qual o maior mistério? Qual o maior segredo de Deus para a humanidade? É isso que vamos falar hoje. Mas primeiro, por favor, se inscreva em nosso canal, ative o sininho das notificações e deixe o seu like, porque não custa nada e vai ajudar o nosso canal. Então vamos lá. O maior segredo de Deus para o homem é que nós ouçamos a voz do Espírito Santo e obedecemos. É isso. Parece uma coisa simples, até é simples, mas é a coisa mais importante do mundo, você ouvir a voz de Deus e aplicá-la. Quando a gente ouve a voz de Deus na questão do casamento, na questão do chamado ministerial, na questão das finanças, a gente se dá bem. A vida vai para frente. Todo segredo reside nisso, em ouvirmos a voz do Senhor. Vamos também estudar outro texto? O outro texto está em João, capítulo de número 14, versículo de número 26. João 14, 26, está escrito assim: o Consolador, o Espírito Santo, que o Pai enviará em meu nome, porém vos ensinará todas as coisas e vos fará lembrar de tudo o que vos tenho dito. Então o Espírito Santo revela tudo o que o Pai sabe. O Pai colocou o Espírito Santo sobre nós para que o Espírito Santo revele os segredos a nós. Se a gente ouvir a voz do Espírito Santo e praticar, a gente vai ser feliz em todas as áreas da vida da gente. Todas é todas mesmo. Então o segredo está aí, mas quase ninguém quer saber da voz de Deus. E quando Deus fala também, a pessoa não está nem aí. Aí que está o segredo da derrota, né? O segredo da derrota é não ouvir a Deus, ou então quando ouvir, dá de ombros, não está nem aí. Então para que temos que ouvir a voz de Deus? Vamos a 5 benefícios de ouvir a voz de Deus? Primeiro, quando nós ouvimos a voz do Espírito Santo, a gente ouve para saber como agradar a Deus. Não tem como agradar a Deus pela nossa mente. Só Deus pode saber o que ele gosta, né? Imagine, você convida a pessoa para um jantar e faz dobradinha para a pessoa, ou faz giló, ou faz quiabo e a pessoa não gosta. Não adiantou nada. Você tem que saber o que ela gosta antes. E como é que eu sei o que Deus gosta? Pela Bíblia Sagrada e pela revelação do Espírito Santo. Então é importantíssimo ouvir essa revelação para poder agradar a Deus. Então para que mais eu tenho que ouvir a voz de Deus? Para receber estratégias para a família ser salva. Você quer ganhar seu marido para Jesus, seu filho para Jesus? Tem que ter estratégias, isso mesmo. Existe uma estratégia certa para ganhar cada pessoa. E como saber essa estratégia? Não tem jeito, só o Espírito Santo conhece. Então tem que ouvir essa voz. Terceiro benefício, ou terceira explicação do porquê nós temos que ouvir a voz do Espírito Santo, para saber como prosperar na vida. Deus sabe como a gente pode ganhar dinheiro, como pode pagar essa dívida, como pode comprar essa casa. A gente não sabe, mas Deus tem uma estratégia para tudo. Ele sempre teve na Bíblia Sagrada para os seus homens, para os seus filhos, e ele também tem para nós agora. Vamos ouvir essa voz e a gente vai conseguir prosperar. Quarta explicação pelo qual a gente tem que ouvir a voz de Deus: para se casar certo. Tem muitas pessoas que se aproximam de nós, mas é a armadilha do diabo, não é pessoa de Deus para a gente se casar, para namorar, de jeito nenhum. E só o Espírito Santo pode conhecer o coração da outra pessoa. Então vamos ouvir essa voz. E quinta e última explicação do porquê ouvir a voz do Espírito Santo é para ser curado das doenças. Lembra de Naaman? Ele queria ser curado, mas o Espírito Santo usou Eliseu e disse que ele tinha que mergulhar no rio. Ele estava esperando que o Eliseu orasse por ele, mas não foi por oração, foi por mergulho. Só o Espírito Santo sabe como Deus quer nos curar. Quando a gente ouve essa voz, a gente realmente vai se dar bem na vida. Você conseguiu entender? Então, tudo reside nisso. Vamos ouvir a voz de Deus, vamos ler a palavra, vamos orar todos os dias, vamos santificar nossas vidas, vamos jejuar. E a gente vai ouvir a voz de Deus, vai colocar em prática e tudo vai dar certo. a cura vai se manifestar, sua família vai ser salva, você só tem a ganhar com isso, tá bom? O maior segredo de todos, agora você conhece, é só colocar em prática. Deus abençoe a sua vida, não esqueça de compartilhar esse vídeo no WhatsApp, para que mais pessoas também sejam abençoadas. Um abraço forte, Deus abençoe, paz!